Olá, meu irmão, minha irmã, desejo que a paz, o amor e a alegria de nosso Senhor Jesus Cristo estejam com todos vocês. Novamente aqui nós estamos juntos, reunidos, para partilhar a Palavra de Deus. Setembro, mês da Bíblia. E nesse mês da Bíblia a Igreja nos convida a abrir a nossa mão para o nosso irmão, mês da Bíblia. E como Igreja em oração, nós hoje vamos refletir a Palavra de Deus nesta sexta-feira. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 4, de 1 a 5. O Salmo 36, que vai nos dizer: a salvação de quem é justo vem de Deus. E o Evangelho de Jesus Cristo, Lucas, capítulo 5, de 33 a 39. A primeira leitura já nos diz muito forte, São Paulo, que todo mundo nos considere como servidores de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. A palavra então nos ensina a sermos servidores. E o Evangelho vai nos apresentar Jesus junto aos fariseus, aos mestres da lei, tendo de novo um diálogo com o intuito da parte de Jesus de libertação. A palavra forte para nós neste dia nos ensina que todos os cristãos, os ministros da palavra, e eu diria de maneira especial aqueles que têm um ministério ordenado, mas também todo o povo de Deus, nós devemos nos considerar como servidores de Jesus Cristo e também como administradores dos mistérios de Deus. Desta forma, em razão deste legado do Senhor, nós necessitamos viver com fidelidade essa bonita missão que recebemos, a missão de irradiar Jesus Cristo a todos. É o que fala São Paulo logo no início desta primeira leitura de hoje, capítulo 4, de 1 a 2. Somos chamados a irradiar, a levar a todos esta boa nova, esta boa notícia. Por isso, né, nós somos chamados e devemos buscar de todo o coração transmitir a todos quantos de nós se aproximam a sã doutrina do Evangelho, da Igreja, da Palavra de Deus. Nenhum de nós deve colocar para os outros uma falsa interpretação. Nós não devemos levar a ninguém os nossos próprios pensamentos, as nossas próprias convicções. Nós anunciamos Cristo e Cristo crucificado. Não anunciamos uma outra coisa. Todos nós somos chamados a sermos assim como porta-vozes de Cristo e não de si mesmos, e não de nós mesmos. De maneira que, sendo fiéis ao Senhor Jesus, nós possamos transmitir esta boa nova, essa novidade de Cristo na prática do amor fraterno, como nós podemos escutar no Evangelho de hoje, capítulo 5 de Lucas, eu repito, no versículo 38, quando Jesus nos diz que nós devemos portar esse vinho novo de maneira nova. Assim, todos nós somos chamados
a buscar em primeiro lugar a face de Deus e, buscando a face de Deus, levarmos esta boa nova a todas as pessoas, quantos sejam que de nós se aproximam. Assim, eu desejo que todos, fortalecidos pela palavra de Deus, com disponibilidade de coração, se coloquem a serviço da boa nova, anunciando Jesus, o Cristo, a todos os homens e mulheres do nosso tempo. Que o Senhor então dê a todos nós a sua bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o nosso próximo encontro, com a graça de Deus.